Kleber Vermelho, Simone Silva. Thank you.
pizza, hein? Vamos ver da próxima agora. Segundo round. Mulherada, de parabéns. Eu assisti ao mesmo show que você. Se o senhor deseja ficar em pé, procure um lugar que o senhor não atrapalhe as outras pessoas. O senhor pagou o mesmo valor do ingresso. Aqui nós somos todos iguais. Senta que lá vem a Débora Márcia, garotão. Muito bonita a roupa que você preparou para a Riga. Parabéns. Agora a gaiola está fechada. A lona dourada sequinha. Carol Pinho Lobo. Segundo. Parabéns a Liliane Pronesi, vendeu caro. Parabéns a Simone, daqui a pouco o resultado oficial.
chegamos ao resultado oficial. A vencedora, aos 8 minutos e 48 do segundo round, com a finalização por Arlock, a lutadora do Corte Vermelho, Simone Silva.